E agora, chefe? Não, pronto, eu não poderia porque não sei por quê. Pronto, assim. Legal, ainda vamos passar. Aí você faz. Sabe, sim, mesmo eu não tava em inglês. No inglês, não, não paguei meu INSS. Sabia de ter uma mente, eu não estava achando. Porque eu não conheço ninguém, não conheço só essa mãe do. Meu cara caiu de paraquedas e não conseguiu me matar? Mentira. Vamos ver se eu consigo ganhar. Pessoal, deu um jeito neles, eu capturei o objetivo. Eu mirei, hein? Sacana.